diga, sube un paso de ar. Nossa, velho, hoje eu achei um fio de cabelo na sopa. Que coisa nojenta, aonde que foi isso? Na escola. O fio de cabelo é branco? Sei lá, tanto faz a cor, achei nojento e joguei fora. Porque se fosse branco, você não poderia ter feito isso. Por quê? Porque o fio de cabelo branco deve ser respeitado em qualquer lugar.